rua, nos salões, no morro ou no sertão. No Brasil, a dança está em todo lugar com sua diversidade de ritmos e sotaques. Investigar a dança, por quê e como dançamos, significa entender melhor nossa identidade. E é porque somos um povo que dança que o programa Diverso de hoje explora o universo da dança popular. Todo corpo dança, alguns se sabem dançando, outros não se sabem, mas dançam também, né? E dançam, dançam um pouquinho aqui, um pouquinho ali, dançam sem plateia. Qualquer corpo que quiser dançar, pode dançar. Agora, a dança cênica é outra coisa. Se você quiser fazer poesia e colocá-la na sua gaveta, você pode fazer. Agora, para virar poeta mesmo, precisa estudar mais. Então, qualquer corpo pode dançar, desde que se dedique a querer dançar. À medida que a dança constrói a experiência da identidade, à medida que a dança estabelece possibilidades de sociabilidade, à medida que a dança realiza formas de apropriação da cidade, de recriação dos espaços e tal, ela também vira o quê? Uma forma de se fazer política, né? Uma forma da gente tanto produzir, resistir a mudanças que afetam a nossa identidade, né, que ferem as nossas referências de quem somos, mas tanto quanto a dança também nos convida a pensar o que nós ainda não sabíamos que podíamos ser. Dança não é necessariamente um produto artístico, uma obra de arte. Dança é a relação de três coisas: espaço, movimento, né, e o corpo. É essa relação, né, do espaço, né, movimento e o corpo é que configuram a dança. A gente percebe pessoas que buscam a dança como uma forma de se socializar, ou seja, como uma forma de encontro com o outro. A dança de salão, ela agrega em torno dela várias gerações de pessoas, e ela faz uma coisa que é fantástica: ela une os diferentes, de diferentes classes sociais, né? Ela une o pobre com o rico, ela une quem mora longe com quem mora perto do centro, pessoas de diferentes idades, porque, né, ela tem, ao mesmo tempo que a técnica, né, ela tem... a técnica não é o mais fundamental, né? O que marca, no meu entendimento, a singularidade da dança de salão é a disponibilidade do sujeito e do corpo para um movimento que é sempre em diálogo com o outro corpo. Cada um vem por um motivo, mas a maioria vem, de modo geral, para encontrar outras pessoas, dançar, se desligar da tarefa da semana, do mês. Ao som de um aeron,
para a dança? Momentos alegres, felizes, de descontração. Porque quando você está dançando, você não pensa em nada. Problema todo mundo tem. Mas na dança, por mais problema que você tenha, você não tem nenhum. É tão bom, você chega em casa assim, ah, dancei tanto, ah, que terapia maravilhosa. Esse é um vício que a gente tem de dançar. Principalmente eu toda sexta-feira eu tenho que dançar. A sexta-feira que eu não venho aqui, eu fico até triste. Isso é maravilhoso, essa espontaneidade que se observa nos bailes, né? É, dos mais diversos estilos de dança. Você pega um período posterior aí do século 20, anos 50, o baile era o grande acontecimento social, né? E isso prevalece, continua em algumas, em algum sentido até hoje, né? É o baile de debutantes, é o baile de formatura, é a festa de casamento. São grandes acontecimentos sociais onde a dança está sempre presente, né? Onde a dança é protagonista. Futuro chegou, abri as portas, qualquer pergunta era resposta. Muitos criticaram, duvidaram, mas hoje em dia dançam com força. Futuro foi criado em Angola, estilo pensado, o povo vibra, mulher angola, nem de muita fibra, assim como a sala, né? Tudo é fruto da natureza, que no pronto, sobre cuidar, é um tudo muito pensado. E agradecemos quem o criou, Toninho Amado, nunca se vê, desconsideram o King dos King, quando canto sou do Xoxão, cultura da destruição. Nesse momento, eu acho que nós estamos diante de um fenômeno que é, por exemplo, o de uma dança como hip hop, que é uma dança ou da dança de rua, que se torna um fenômeno desejado e quase global. A dança, né, as linguagens da dança chamadas de resistência, como street dance, por exemplo, as danças folclóricas e tal, elas são de resistência não porque elas resistem a mudar, mas é porque elas nos ajudam a responder essa pergunta: quem é que somos, quem são os nossos iguais, a que grupo pertencemos. Na dança, o Brasil desconhece fronteiras. Aqui cabe tudo e tudo pode ser transformado criativamente. O que nasce no norte, logo pode ser incorporado pelo sul. E agora, vamos ouvir Forró de Caruaru. O forró eu gosto muito. O forró, ele teve o grande... a grande responsabilidade, digamos assim, na década de 90, de ter trazido novamente muitos jovens para as danças de salão. Lá quando toca um forró é aquele curuço, tem gente de todo canto, tem do norte, tem do sul. O forró é bom pra mim e também é bom pra tu, e tá forró manda na rua esse de Caruaru. Dança, prazer e resistência cultural. A polêmica do funk no próximo bloco.